Vamos fechar os olhos. Vamos respirar profundamente para nos conectarmos mais. Permitir que os amigos que estão à nossa volta, que estão conosco, que eles possam nos auxiliar nessa conexão. Então a respiração mais uma vez é o nosso auxílio. Vamos respirar profundamente uma vez, sentir a luz que vem no prana vivo junto com o ar. Respirar mais outra vez. Respirar uma terceira vez. Sentir que nossa coroa superior encefálica começa a vibrar, porque certamente há um amigo nosso com as mãos trazendo esse verdadeiro influxo de luz espiritual que nos toca pelo alto da cabeça, percorre toda a nossa medula espinhal, iluminando o nosso cérebro com toda a sua estrutura de um verdadeiro universo de 3 bilhões de neurônios, muito mais de 3 bilhões. Nosso coração, que recebe esta luz e os chakras todos vibram, desce pelo diafragma, nossos pulmões se iluminam. A região onde o ego prevalece, a nossa consciência ali presa, do abdômen a partir do umbigo até o baixo abdômen, a região da bacia e do períneo, também recebe a luz que essas mãos que estão sobre a nossa cabeça, esses anjos nos transmitem nesse fluxo curador. E aí desce pelas nossas coxas, pelos membros inferiores, pelos joelhos, até chegar aos pés, nos conectando. E aí vamos, fechando os olhos, olhar a nossa tela mental, uma figura alada com uma silhueta de luz, de cor violeta, tislada de prata e verde, ainda mantendo aqueles olhos que agora são iluminados, aquele semblante que é poder e amor ao mesmo tempo. O arcanjo Rafael está à nossa frente e vamos reverenciá-lo da forma que queiramos. Vamos tirar um lamento profundo, um suspiro profundo da alma, e vamos fazer o nosso pedido pessoal. Rafael, tu estás preparado para guiar a nossa caminhada, para a nossa busca, para que possamos ter a cura real de todas as situações de nossas vidas, a cura real daqueles a quem amamos, aonde estejam eles. Aqueles que já foram para o mundo espiritual também recebam a cura devida, porque a cura se estende muito além das concepções físicas. Essa luz profunda da qual tu és o condutor, o canal, anjo, mas que em hebraico é malach. O mensageiro, Rafael, o anjo da guarda do mundo, o curador do mundo, que coordena todos os anjos de guarda, malachim, os mensageiros. Bendito sejas, anjos da guarda, mensageiro do Senhor, que ao mundo veio para ser. Eu vos peço, ó Santo Anjo Bendito, pelo vosso bendito poder, das garras dos meus inimigos me proteger. Bendita é a noite, bendita é a esperança do dia. A minha alma, o meu corpo, sejam guardados em tua santa companhia, como foi o Mestre, o Cristo Jesus, guardado no ventre de nossa Mãe Santíssima, a Virgem Maria. Vamos contemplar Rafael brilhando em nós
a sua luz tocando o nosso corpo. Que essa luz possa se transformar em ações, a começar por nós mesmos, curando o mundo, curando a alma do mundo. E que possa se reverter também àqueles a quem amamos, aos nossos familiares, curando, curando. Filhos, filhas, pais, mães, companheiros, companheiras, que essa luz santíssima ilumine também aqueles que querem nos impedir de caminhar, que eles também sejam afastados, mas que eles também sejam curados, sejam transformados, sejamos libertos, sejamos livres, que possamos agir quando recebermos. Que possamos compartilhar antes de recebermos, para que isso se torne um círculo virtuoso, virtuoso, luminoso, curador da nossa vida, da vida daqueles que amamos, protegendo e nos livrando do mal e da vida do mundo. Amém. Respirar em gratidão, que a companhia desses anjos seja conosco, que a luz nos ilumine, nos guarde, nos liberte das dores de tantas encarnações, as ilusões de tantas encarnações, e que Michael, Gabriel, Uriel e Rafael estejam à nossa direita, à esquerda, à frente, atrás, e a presença divina sobre nós, e a luz esteja em nossos pés. Amém. Vanyashir Uzeha Varanem Laboker Hasdeha Ki Haita Misgavli Umanos Beyon Tzahli Vanyashir Vanyashir Uzeha Nós beyon tzadhas decha Ki haita misgavli Umanos beyon tzadli Ki haita misgavli Umanos beyon tzadli Vani ashi.
Tikkun HaKlali. Guarda, meu Deus, porque em Ti confio. A minha alma diz ao Senhor, Tu és o meu Deus. A minha bondade não chega à Tua presença. Mas aos santos que estão na terra e aos ilustres em quem está todo o meu prazer. As dores se multiplicarão àqueles que fazem oferendas a outro Deus. Eu não oferecerei as suas libações de sangue e nem tomarei os seus nomes nos meus lábios. O Senhor é a porção da minha herança e do meu cálice. Tu sustentas a minha sorte. As linhas caem-me em lugares deliciosos. Sim, coube-me uma formosa herança. Louvarei ao Eterno Deus de Israel, que me aconselhou. Até os meus rins me ensinam de noite. Tenho posto o Senhor continuamente diante de mim. Por isso que Ele está à minha mão direita, eu não vacilarei. Portanto, está alegre o meu coração e se regozija a minha glória, também a minha carne repousará segura. Pois não deixarás a minha alma no inferno, nem permitirás que o teu santo veja a corrupção. Far-me-ás ver a vereda da vida, na tua presença a fartura de alegrias, a tua mão direita a delícias perpetuamente. Selá. Terrelim 32. Bem-aventurado aquele cuja transgressão é perdoada e cujo pecado é coberto. Bem-aventurado o homem a quem o Senhor não imputa maldade e em cujo espírito não há engano. Quando eu guardei silêncio, envelheceram os meus ossos pelo meu bramido em todo dia. Porque de dia e de noite a tua mão pesava sobre mim. O meu humor se tornou em sequidão de estio. Selá. Confessei-te o meu pecado e a minha maldade não encobri. Dizia eu, confessarei ao Senhor as minhas transgressões e tu perdoastes a maldade do meu pecado. Selá. Por isso, todo aquele que é santo orará a ti, a tempo de te poder achar, até no transbordar de muitas águas. Estas não lhe chegarão, pois tu és o lugar em que me escondo. Tu me preservas da angústia, tu me cinges de alegres cantos de livramento. Selá. Instruir-te-ei e ensinar-te-ei o caminho que deves seguir. Assim diz o Eterno. Guiar-te-ei com os meus olhos. Assim diz o Eterno, Selá. Não sejais como um cavalo, nem como a mula, que não tem entendimento, cuja boca precisa de cabresto e freio para que não se cheguem a ti. O ímpio tem muitas dores, mas aquele que confia no Senhor, a misericórdia o cercará. Alegrai-vos no Senhor, e regozijai-vos, vós, os justos, e cantai alegremente, todos vós, que sois retos de coração. Amém. Selá. Terrelim 41. Bem-aventurado é aquele que atende ao pobre, pois o Eterno livrará no dia do mal. O Deus de Israel o livrará e o conservará em vida. Será abençoado na terra, e tu não entregarás à vontade de seus inimigos. O Senhor o sustentará no leito da enfermidade, tu o restaurarás da tua cama de doença. Dizia eu, Senhor, tem piedade de mim, sara a minha alma, porque pequei contra ti. Os meus inimigos falam mal de mim, dizendo, quando morrerá ele? E perecerá o seu nome? E se algum deles vem me ver, fala coisas vãs. No seu coração amontoa toda a maldade, saindo para fora, e é disso que fala. Todos os que me odeiam murmuram, a uma contra mim. Contra mim imaginam mal, dizendo, uma doença má,
se lhe tem apegado, e agora que está deitado, não se levantará mais. Até o meu próprio amigo íntimo, a quem eu tanto confiava, que comia do meu pão, levantou contra mim o seu calcanhar. Porém tu, ó Eterno, tem piedade de mim e levanta-me para que eu lhes dê o pago. Por isto conheço eu que tu me favoreces, que o meu inimigo não triunfará de mim. Quanto a mim, tu me sustentas na minha sinceridade e me pusestes diante da tua face para sempre. Bendito seja o Senhor, o Deus de Israel, de século em século. Amém. Selá. Terrilim 42. Assim como o servo brama pelas correntes das águas, assim suspirará a minha alma por ti, ó Eterno. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Quando entrarei e me apresentarei ante a face de Deus? As minhas lágrimas servem-me de mantimento de dia e de noite, enquanto me dizem constantemente: onde está o teu Deus? Quando me lembro disto, dentro de mim derramo a minha alma, pois eu havia ido com a multidão, fui com eles à casa de Deus, com voz de alegria e louvor, com a multidão que festejava. Por que estás abatida, ó minha alma? E por que te perturbas em mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei pela salvação da sua face. Ó meu Deus, dentro de mim a minha alma está abatida. Por isso lembro-me de ti desde a terra do Jordão, e desde os Hermonitas, desde o pequeno monte. Um abismo chama outro abismo. Ao ruído das tuas catadupas, todas as tuas ondas e as tuas vagas têm passado sobre mim. Contudo, o Senhor mandará a sua misericórdia de dia, e de noite a sua canção estará comigo, uma oração ao Deus da minha vida. Direi a Deus, o Eterno, o Deus de Israel, a minha rocha: por que te esquecestes de mim? Por que ando lamentando por causa da opressão do inimigo? Com ferida mortal em meus ossos me afrontam os meus adversários, quando todo dia me dizem: onde estás o teu Deus? Por que estás abatida, ó minha alma? E por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei, o qual é a salvação da minha face, pois ele é o meu Deus, a minha rocha, a minha fortaleza. Amém. Selá. Terrilim 59. Livra-me, meu Deus, dos meus inimigos. Defende-me daqueles que se levantam contra mim. Livra-me dos que praticam a iniquidade e salva-me dos homens sanguinários. Pois eis que põe ciladas a minha alma. Os fortes se ajuntam contra mim, não por transgressão minha ou por pecado meu, ó Eterno. Eles correm e se preparam. Sem culpa minha, desperta para me ajudares e olha. Tu, pois, ó Eterno, Deus dos exércitos, Deus de Israel, desperta para visitares todos os gentios. Não tenhas misericórdia de nenhum dos perfídios que praticam a iniquidade. Selá. Voltam à tarde, dão ganidos como cães, e rodeiam a cidade. Eis que eles dão gritos com as suas bocas, espadas estão nos seus lábios, porque dizem eles: quem nos ouvirá? Mas tu, Senhor, te rirás deles, zombarás de todos os gentios. Por causa da sua força eu te aguardarei, pois Deus é a minha alta defesa.
o Deus da minha misericórdia, virá ao meu encontro. Deus me fará ver o meu desejo sobre os meus inimigos. Não os mates, para que o meu povo não se esqueça. Espalha-os pelo teu poder e abate-os, ó Eterno, nosso escudo. Pelo pecado da sua boca e pelas palavras dos seus lábios, fiquem presos na sua soberba, e pelas maldições e pelas mentiras que falam. Consome-os na tua indignação, consome-os para que não existam, e para que saibam que Deus, o Eterno, o Deus de Israel, reina em Jacob até aos fins da terra. Selá. E tornem a vir à tarde, e deem ganidos como cães, e cerquem a cidade, vagueiem para cima e para baixo por mantimento, e passem a noite sem se saciarem. Eu, porém, cantarei a tua força, pela manhã louvarei com alegria a tua misericórdia. Portanto, tu foste o meu alto refúgio e proteção no dia da minha angústia. A ti, ó fortaleza minha, ó Eterno, cantarei terrilins, porque o Eterno, o Deus de Israel, é a minha defesa, é o Deus da minha misericórdia. Amém. Selá. Terrilim 77. Minha voz, e ele inclinou para meus ouvidos. No dia da minha angústia busquei ao Eterno. A minha mão se estendeu de noite e não cessava. A minha alma recusava ser consolada. Lembrava-me de Deus, me perturbei, queixava-me e o meu espírito desfalecia. Selá. Sustentastes os meus olhos acordados. Estou tão perturbado que não posso falar. Considerava os dias da antiguidade, os anos dos tempos antigos. De noite chamei à lembrança o meu cântico. Meditei em meu coração e o meu espírito esquadrinhou. Rejeitará o Senhor para sempre e não tornará a ser favorável? Cessou para sempre a sua benignidade? Acabou-se já a promessa de geração em geração? Esqueceu-se Deus de ter misericórdia? Ou encerrou Ele as suas misericórdias na sua ira? Selá. E eu disse: isto é enfermidade minha, mas eu me lembrarei dos anos da destra do Altíssimo. Selá. Eu me lembrarei das obras de Hashem. Certamente que eu me lembrarei das tuas maravilhas da antiguidade. Meditarei também em todas as tuas obras e falarei dos teus feitos. O teu caminho, ó Eterno, está no santuário. Quem é Deus tão grande como o nosso Deus? Tu és o Deus que fazes maravilhas, pois tu fizeste notória a tua força entre os povos. Com o teu braço remiste o teu povo, os filhos de Jacob e de Yosef. Selá. As águas te virão, ó Deus, as águas te virão e tremerão. Os abismos também se abalarão. As nuvens lançaram águas, os céus deram som. As tuas flechas correram de uma para outra parte. A voz do seu trovão estava nos céus. Os relâmpagos iluminaram o mundo. E a terra se abalou e tremeu. O teu caminho é no mar, e as tuas veredas nas águas grandes, e os teus passos não são conhecidos. Guiaste o teu povo como a um rebanho, pela mão de Moshe e de Arã. Amém. Selá. Terrilim 90. Senhor, tu tens sido o nosso refúgio de geração em geração. Antes que os montes nascessem, ou que tu formasses a terra e o mundo, mesmo de eternidade a eternidade, tu és Elohim, o Deus de Israel. Tu reduzes o homem à destruição e dizes: tornai-vos filhos dos homens,
porque 1000 anos são aos teus olhos como o dia de ontem que passou, e como a vigília da noite. Tu os levas como uma corrente de água, são como um sono, de manhã são como a erva que cresce. De madrugada floresce e cresce, e à tarde corta-se e seca, pois somos consumidos pela tua ira, e pelo teu furor somos angustiados. Diante de ti pusestes as nossas iniquidades, os nossos pecados ocultos à luz do teu rosto, pois todos os nossos dias vão passando na tua indignação. Passamos os nossos anos como um conto que se conta. Os dias da nossa vida chegam a 70 anos, e se alguns pela sua robustez chegam a 80 anos, o orgulho deles é canseira e enfado, pois cedo se corta e vamos voando. Quem conhece o poder da tua ira, segundo és tremendo, assim é o teu furor. Ensina-nos a contar os nossos dias, de tal maneira que alcancemos corações sábios. Volte para nós, Senhor, Deus dos exércitos, Deus de Israel. Até quando? Aplaca-te para com os teus servos. Farta-nos de madrugada com a tua benignidade, para que nós regozijemos e nos alegremos todos os nossos dias. Alegra-nos pelos dias em que nos afligistes, e pelos anos em que vimos o mal. Apareça a tua obra aos teus servos, e a tua glória sobre seus filhos. E seja sobre nós a formosura de Elohim, o nosso Deus, o Deus de Israel, e confirma sobre nós a obra das nossas mãos. Sim, sobre nós confirma as obras das nossas mãos. Amém. Selá. Terrilim 105. Louvai ao Senhor, invocai o seu nome, e fazei conhecidas as suas obras entre os povos. Cantai-lhe, cantai-lhe, terrilins, falai de todas as suas maravilhas. Gloriai-vos no seu santo nome, alegre-se o coração daqueles que buscam ao Senhor. Buscai ao Senhor e a sua força, buscai a sua face continuamente. Lembrai-vos das maravilhas que fez, dos seus prodígios e dos juízos da sua boca. Vós, semente de Abraão, seu servo, vós, filhos de Jacob, seus escolhidos, ele é o Senhor, o nosso Deus. Os seus juízos estão em toda a terra. Lembrou-se da sua aliança para sempre e da palavra que mandou a milhares de gerações, a qual aliança fez com Abraão e o seu juramento a Isaac, e confirmou mesmo a Jacob por lei, e a Israel por aliança eterna, dizendo: a ti darei a terra de Canaã, a região da vossa herança, quando eram poucos homens em números, sim, muito poucos e estrangeiros nela, quando andavam de nação em nação, e do reino para outro povo. Não permitiu a ninguém que os oprimisse, e por amor deles repreendeu a reis, dizendo: não toqueis os meus ungidos, e não maltrateis os meus profetas. Chamou a fome sobre a terra, quebrantou todo o sustento do pão, mandou perante eles um homem, Yosef, que foi vendido por escravo, cujos pés apertaram com grilhões, e foi posto em ferros, até ao tempo em que chegou a sua palavra, a palavra do Senhor, o Eterno, o Deus dos exércitos, o Deus de Israel, o provou, mandou o rei e o fez soltar, o governador dos povos, e o soltou, fê-lo senhor da sua casa e governador de toda a sua fazenda, para sujeitar os seus príncipes ao seu gosto e instruir os seus anciões.
Então Israel entrou no Egito e Jacob peregrinou na terra de Ram e aumentou seu povo em grande maneira e o fez mais poderoso do que os seus inimigos. Virou o coração deles para que odiassem o seu povo, para que se tratassem astutamente aos seus servos. Enviou Moshe, seu servo, e Arã, a quem escolhera. Mostraram entre eles os seus sinais e prodígios na terra de Ram. Mandou trevas e a fez escurecer. E não foram rebeldes à sua palavra. Converteu as suas águas em sangue e matou-os, seus peixes. A sua terra produziu rãs em abundância. Até nas câmaras dos seus reis, falou ele, e vieram enxames de moscas e piolhos em todo o seu termo. Converteu as suas chuvas em saraiva e fogo abrasador na sua terra. Feriu as suas vinhas e os seus figueirais e quebrou as árvores dos seus termos. Falou ele e vieram gafanhotos e pulgão sem número e comeram toda a erva da sua terra e devoraram o fruto dos seus campos e feriu também a todos os primogênitos da sua terra, as primícias de todas as suas forças e tirou-os para fora com prata e ouro e entre as suas tribos não houve um só fraco. O Egito se alegrou quando eles saíram, porque o seu temor caíra sobre eles. Estendeu uma nuvem por coberta e um fogo para iluminar de noite. Oraram e ele fez vir codornizes e os fartou de pão do céu. Abriu a penha e dela correram águas. Correram pelos lugares secos como um rio, porque se lembrou da sua santa palavra e de Avraham, seu servo, e tirou dali o seu povo com alegria e os seus escolhidos com regozijos e deu-lhes as terras dos gentios e herdaram o trabalho dos povos para que guardasse os seus preceitos e observasse as suas leis. Louvai ao Senhor, nosso Deus, Adonai, o Eterno, o Deus de Israel. Amém. Selá. Terrilim 137. Junto aos rios da Babilônia, ali nos assentamos e choramos, quando nos lembramos de Sião. Sobre os salgueiros que há no meio dela, penduramos as nossas harpas. Pois lá aqueles que nos levaram cativos nos pediam uma canção, e os que nos destruíram, que os alegrássemos, dizendo: cantai-nos uma das canções de Sião. Como cantaremos a canção do Senhor em terra estranha? Se eu me esquecer de ti, ó Yerushalai, esqueça-se a minha direita da sua destreza. Se me não lembrar de ti, apegue-se-me a língua ao meu paladar. Se não preferir Yerushalai, a minha maior alegria. Lembra-te, Senhor, dos filhos de Edom, nos dias de Yerushalai, que diziam: descobre-a, descobre-a, até aos seus alicerces. Há filha de Babilônia, que vai ser assolada. Feliz aquele que te retribuir o pago que tu nos pagastes a nós. Feliz aquele que pegar em teus filhos e der com eles nas pedras. Amém. Selá. Terrilim 150. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Louvai ao Senhor. Louvai ao Deus do seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o com o som de trombeta.
louvai-o com o saltério e a harpa, louvai-o com o tamborim e a dança, louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos, louvai-o com símbolos sonoros, louvai-o com símbolos altissonantes, tudo quanto tem fôlego na terra, louvai ao Senhor, louvai ao Senhor dos exércitos, louvai a Adonai, o Eterno, o Deus de Israel. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Amém. Selah. Miguel, Arcanjo Miguel, me representa na terra e no céu. Com tua espada me defender, equilibrada balança vou ter. Dentro de mim é só gratidão por ser meu guia na escuridão. Sinto o amor, acolho o perdão, a paz na mente e no meu coração. Miguel, Arcanjo Miguel, meu guardião, amigo Miguel, Arcanjo Miguel, me representa na terra e no céu. Com tua espada me defender, equilibrada balança vou ter. Dentro de mim é só gratidão por ser meu guia na escuridão. Sinto o amor, acolho o perdão, a paz na por ser meu guia na escuridão.